É aqui com o Tudo por Dinheiro. Nas ruas e no auditório, as pessoas fazem tudo por dinheiro. É. E preste muita atenção, pois você pode ter participado sem saber. E se você aparecer, venha buscar 1000 cruzados no Tudo por Dinheiro. Domingo, a partir das 7 da noite, no programa Silvio Santos.